Bom, nós estamos aqui em frente à delegacia, 4ª Delegacia Regional de Codó, a família de Efferson Pessoa Cruz. Só mostrar aqui o Efferson para que as pessoas relembrem. Esse é Efferson Pessoa Cruz. A morte dele ocorreu entre 5 e 6. O corpo foi achado em 6 de janeiro de 2020, é isso? O que que a família está pedindo aqui? Qual é a... Justiça. Aqui a mãe de Efferson. É só saber quem matou meu filho, quem tirou um pedaço de mim. Já são 7 meses. Sete meses. Hoje seria o aniversário dele de 35 anos. E a mãe emocionada. E aqui a irmã de Efferson. Ele foi fazer um pedido de justiça. Queremos esclarecimento, queremos saber resposta. É, por favor, repita, Edna. Hoje seria o quê? Aniversário dele de 35 anos. E a família resolveu dar isso como presente. Vim à porta da delegacia pedir que as autoridades investiguem o caso. Porque ele, como você está vendo, ele tem uma família. Ele tem mãe, ele tem filho. Irmão. Não pode ficar impune. E a gente vai continuar. Fazer, seja lá o que for, mas enquanto a gente não obtiver uma resposta da justiça, a gente não vai parar com isso. Queremos justiça. Professor, qual é o pedido principal aqui, professor? O pedido é que nos dê a polícia, as investigações, que nós clamamos por resposta. Precisamos saber quem fez, o motivo. E que seja cumprido o que a nossa lei tanto nos assegura, que é a prisão para quem fez isso. E até o que o nosso cartaz diz, não somos, ele não é apenas um número, como muitos pensam. Ele tem família, ele tinha nome, ele era filho, nosso irmão. E nós precisamos, nós lutamos e não vamos parar enquanto não tivermos resposta do assassinato do nosso irmão. Delegado, vocês ainda não conversaram agora, né? Vamos conversar ainda. Agora né? Não, ainda não conseguimos. Mas noutras vezes já estiveram? Eu tenho várias vezes, sem resposta. Sem resposta nenhuma das outras vezes? Várias vezes. Nem sequer do dia concreto a gente não tem a certeza do que aconteceu.